com a gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje a gente veio falar com vocês sobre toda essa treta SMYD versus CJNN. Cara, você já reparou que os artistas da SM, os artistas da YG, raramente nesses últimos anos têm ido ao Mama, essas grandes premiações. Quando eles fazem comeback, eles não se apresentam no M Countdown, que é aquele music show da Mnet. Por quê? Por quê? Todo mundo fica se perguntando de onde que veio essa treta América das maiores empresas de K-pop versus o maior conglomerado de música da Coreia. CJNM é uma empresa sul-coreana de entretenimento e mídia de massa. Ela detém vários segmentos de entretenimento, como canais de TV como TVN e Mnet, e gravadoras como Stone Music, AOMG, Jellyfish, e além de charts musicais. E entre várias coisas, ela ainda é responsável pela K-Con e pela maior premiação de música asiática, o MAMA. Cara, o que dizer do MAMA? MAMA é a premiação mais lendária que a gente tem no mundo da música asiática. Os maiores stages, as coisas mais icônicas do K-pop nesses últimos 20 anos, tudo se dera no MAMA. É uma premiação ainda muito relevante, apesar de algumas controvérsias que a gente vai explicar ao longo do vídeo pra você. Então, assim, ter os seus artistas fazendo parte dessa lineup sempre foi uma coisa muito bem vista e muito quista por várias empresas, né? A Big Three sempre teve lá o seu pezinho até pra fazer o MAMA, porque elas são, assim, né, iniciadoras desse movimento aí do K-pop como a gente conhece. Só que, cara, se você vem de uma empresa menor, ser, tipo assim, uma pessoa que vai ser indicada pro MAMA, ou ganhar um MAMA, é, tipo, ou ser um line-up do MAMA. É um prestígio muito gigante pra você, que é um artista que tá chegando agora. Então, a CJNM é muito importante, porque ela detém basicamente tudo que a gente consome no K-pop, fora as empresas, né, que são as gravadoras. E o primeiro problema que teve entre a SM e a CJNM foi o fato de que lá em 2009 tinham rumores de que a Mnet estava manipulando o M Countdown para os artistas da SM não ganharem wins. E mesmo que em 2009 do Girls' Generation tenha ganhado Música da Década no Melon, ela não levou nenhum desang pra casa. Então é aquela coisa, né, gente? A SM não ficou nem um pouco feliz com isso. Aquela coisa. Nesse ano, por causa que a SM já tava começando a perceber que tava rolando um boicote nos music shows aos seus artistas, ele falou assim, não vai ninguém. Não vai ninguém no MAMA. Não vai ninguém no MAMA. Esse ano não vai ninguém no MAMA. Então, assim, o que acontece? Quando você tem Girls' Generation, SHINee, Super Junior, tiver que... e todo mundo fica fora da maior premiação da Ásia, cara, você basicamente se empobreceu em muito a lineup daquele show. Uhum. Então, em retaliação, além de nenhum desang ser levado por nenhum artista da SM, desang, pra quem não sabe, são os grandes prêmios da noite. Presentes. Tipo, melhor artista, melhor álbum, algum melhor não sei o que, essas coisas. Eles ainda tiveram aí a cereja do bolo. Pra quem não sabe, a gente, no nosso primeiro grande vídeo do canal de tretas do K-pop, parte 1, as 5 grandes tretas do K-pop, que a gente já tá na parte 5, que saiu essa semana passada, vai dar uma conferida. A gente explica o desligamento de 3 dos integrantes do TVXQ, que depois se tornou um grupo chamado JYJ, do TVXQ, que hoje a gente conhece eles como um duo, não sei o que, não sei o que. Então, nesse vídeo, a gente explica mais ou menos o desligamento. Em 2009, foi o ano desse desligamento. Foi o ano que os meninos do JYJ, que antigamente eram do TVXQ, estavam processando a SM. Então, eles foram no MAMA, porque eles não, tecnicamente, não faziam mais parte da SM. Só que, lógico, que tinha artistas da SM indicados a alguns prêmios do MAMA. E o TVXQ levou um prêmio essa noite. E eles convidaram os meninos do JYJ, que na época estavam se desligando do TVXQ, pra subir ao palco. Imagina a afronta que não foi a SM. Lógico que os meninos se sentiram na obrigação de aceitar, porque óbvio, até então eles faziam, né, parte da história do TVXQ de anos. Só mas que eles estavam coisa, perto, né, de uma rusga com a empresa. Estavam processando a empresa por trabalho escravo. Então, assim, não era um processinho básico. Não, era uma coisa muito tipo, séria. Ah, a gente tá se desligando por motivos pessoais, mas amamos o grupo e a empresa. Não, era uma coisa muito séria e era processo contra a empresa. Então, tipo assim, imagina como que a SM olhou aquilo ali. Lógico que afronta. Não fazia sentido eles não receberem, porque era um prêmio pra eles. Eles óbvio, eram do TVXQ até então. Eles eram parte até então. Mas, cara, imagina que coisa, tipo assim, você ter que aceitar um prêmio pela sua empresa que você tá processando. Aí foi ali o início, tipo assim... De verdade. Cara, a galera fala, velho, SM e SJ nunca mais vai ser a mesma. E eles seguraram durante muito tempo artistas ainda deles de irem performar no MAMA. Obviamente eles ainda performavam de vez em quando nos music shows da Mnet, essas coisas assim, mas aquela rusga eterna. Até que veio o EXO. E o EXO voltou a performar no MAMA, porque foi um fazer grandes apresentações, eles faziam grandes apresentações realmente gigantes dentro do MAMA. Então realmente foi voltando ali com o EXO aparecer. É, porque aquela coisa, uma coisa que a gente tem que entender também é que essa rusga nunca é definitiva pra nenhum dos lados. Uhum. Porque ambas as empresas, tanto a CJ quanto essas coisas das gravadoras, tipo a SM ou a ID, um precisa do outro. Então eles ficam naquela rusga, naquela guerra fria, basicamente. Mas só que nunca... Nunca é o bastante pra, tipo, ser um laço que nunca mais pode ser, tipo assim, restaurado, entendeu? Até aquela porque, coisa. Senão, as duas empresas precisam uma da outra. Então não tem como quebrar os laços, porque nem a CJ e a NM ia ser a mesma coisa, nem as empresas iam ser a mesma coisa. Então fica aquela coisa, aquela... Um dá um cutucado aqui, uma cutucada aqui, outro dá uma cutucada ali, mas nunca depois é definitivo. Volta. Depois eles voltam, parece que os laços tá estão se tratando de novo. Aí tá. É sempre assim. E dava pra perceber que o boicote continuava no M Countdown, sendo que EXO e FX nunca ganhavam nenhum win.
Mas era aquela coisa, aquela Guerra Fria ali que tava naqueles termos. O evento mais arrasador mesmo vem em 2017 com o EXO. O EXO foi indicado para várias categorias do MAMA e, de acordo com as pesquisas, eles estavam à frente de todas as categorias que eles estavam concorrendo. Mas quando chegou no dia da premiação, eles ganharam apenas Álbum do Ano, que sim, é um dos grandes Daesangs da noite, é um dos grandes prêmios e tal. Com esse Daesang, eles conseguiram ser o único grupo de K-pop a ganhar 5 vezes o Daesang de melhor álbum do ano consecutivos. Só que quando eles subiram no palco, deu pra ver claramente que eles estavam tristes por todo o esforço até das fãs de estarem ali, de fazer tudo por eles, de fazer eles ganharem esses prêmios, não ter tido nenhum efeito só no álbum do ano, basicamente. Então foi um momento muito triste. O Chanyeol, ele tava chorando, o Baekhyun até tentou fazer uma piadinha ali, tipo, não, tá tudo bem, a gente ganhou essa categoria, tá tudo bem, tipo, mas que... E a cultura de ser fã na Coreia é realmente levado muito a sério. É levado muito a sério. Elas são... sua grande maioria only fans, elas são muito dedicadas ao fandom, focadas elas mesmo, são focadas a votar, elas são focadas a muita coisa, então tipo assim, como essas coisas são muito importantes para a cultura coreana, então assim, eles tiveram até que dar aquele afago, gente, relaxa, nós ganhamos um prêmio muito bom aqui também, tá tudo não bem, fique triste, porque tinha muita gente na plateia se sentindo um lixo, o que eu acho que já entra nessa coisa da gente saber ser fã. Exato. Nem tudo a gente precisa levar a tão ferro e fogo, mas enfim, como é uma coisa que tá lá muito enraizada de lá, a gente não vai conseguir mudar, a gente só consegue mudar a nossa comunidade daqui pra deixar menos tóxica, os meninos tiveram que subir no palco e ficar até consolando as meninas que estavam devastadas, como se elas estavam se sentindo como se elas tivessem falhado com o EXO. Com falhamos EXO. Com vocês, EXO. Então foi um momento assim muito doloroso na história das Carries, né? Que são as sexuais coreanas. Então foi um momento que marcou muito o EXO. Logo depois disso, a SM ficou totalmente desgostosa. Vetou a lineup também de artistas da SM nos próximos Mamas em consecutivo. Só que em 2019 meio que reaviveram toda essa treta de 2017, porque num dos VTs se promoveu o Mama daquele ano. Eles fizeram vários momentos especiais ao longo da história do Mama, e pegaram o Chanyeol, que foi um dos mais implicados em 2017, porque ele apareceu chorando, assim, copiosamente no palco, quando eles receberam aquele Daesang, e colocaram, assim, Tears of Joy, já tivemos muitas lágrimas alegres aqui nesse palco, venha curtir o Mama com a gente, e eles pegaram essa coisa e tiraram totalmente de fora de contexto, porque não foi isso que aconteceu. O Chanyeol não tava chorando de alegria. Sim, não era Tears of Joy. Ele tava chorando de frustração. Ele tava chorando porque ele tava se sentindo, tipo, desolado, juntamente com os fãs que estavam ali, porque eu acho que a atmosfera que contagia todo mundo, você tem seus fãs lá chorando e muito mal, você também vai ficar muito mal enquanto artista, porque você não vai ficar tipo, gente, vamos lá, sabe? Entendeu? Foi uma coisa que subiram o hashtag no Twitter ano passado, pediram pra Mnet de tirar o vídeo do ar, ou colocar no contexto certo, apologize, foi um rebuliço, você vê como que, tipo, já tinha 2 anos se passado isso. E ainda e a, galera... a ferida não tinha cicatrizado ainda era uma questão muito séria, então pra você ver que o evento foi assim, teve muito impacto. Foi um buraco negro mesmo na história. Negro. E uma das coisas também que eu acho que afasta mais ainda a SM da CJ nessa relação é porque a CJNM também, ela tem charts. E pra você conseguir um all-kill, você tem que pegar primeiro lugar em todos os charts coreanos. Se você tem um chart que abertamente boicota seus artistas durante muitos anos, isso impedia demais os artistas da SM de pegar all-kill, que a gente sabe que lá na Coreia isso conta muito, não sei o quê. Lógico que de vez em quando não dava pra manipulação ser tão escancarada. Red Velvet já pegou all-kill. Todos os artistas da SM eventualmente pegavam um outro, mas não da forma que a gente sabe o potencial do artista da SM pra pegar all-kill dentro da Coreia, né, gente? Bom, agora que a gente já explicou qual é a treta da SM com a CJNM, a gente tem que explicar qual é a treta da YG. De onde surgiu essa treta entre YG e CJNM? Bom, tudo começou lá em 2014, quando o D-Dragon veio fazer uma apresentação no Mama, e ele foi simplesmente afrontoso. Ele não estava nem aí, e ele literalmente fez esse rap. Momentos mais marcantes do K-pop, sim. Ele basicamente tacou na cara de todo mundo que todo mundo já pensava sobre a premiação, que já tinham vários rumores de fraudes, de diversas coisas pra manipular as votações. Então, quando o D-Dragon foi lá e pá, afrontou na cara deles, ele realmente, tipo assim, deu um afago nesse rumor, dizendo que realmente, tipo, que os prêmios dessas premiações são muito mais pra afagar fãs, fanbases e empresas, e não realmente o trabalho de não artistas. Não é meritocracia, porque nesses casos deveria ser meritocracia. Quem que foi a pessoa que realmente vendeu mais, que fez isso, taranã, que mais impactou? Ele tava vendo que já era uma coisa mais, tipo assim, vamos distribuir um brinquedinho aqui pra todo mundo ficar feliz. A gente dá um pouquinho pra essa empresa, um pouquinho pra aquela, e não por causa, tipo, do corpo de trabalho, que é o que deveria ser mesmo. É o que deveria ser. E a gente sabe agora, ao longo dos anos, porque isso aí é 2014, mas spoiler do futuro, realmente a gente sabe que a Mnet, ela é
toda errada. A gente vê as frases da manipulação da franquia Furnoos. Então, assim, então realmente o The Dragon não tava de todo mentindo. Não, né, gente? Ele foi afrontoso ali e ele tava falando, não tava mentindo, não. E aí o agravante foi aquela coisa, igual a gente falou, em 2014 teve isso. Só que a gente ainda sabe que, tipo, quando a gente pensa no Mama, principalmente quando a gente pensa em artistas da YG, 2NE1 e Big Bang, os maiores stages do Mama, os artistas da YG que deram pra gente. Quem, como esquecer o Mama de 2015, que teve aquele lendário retorno, reunion de 2NE1? Então aquela coisa, é um molde à sopra. Uhum. Vem a YG, faz um negócio com o Mama dá uma boicotada ali, eles ficam sem apresentar no M Countdown, quando tem os comeback, mas aí depois eles negociam, pô, você conseguia trazer as meninas aqui pra fazer esse reunion stage? É uma coisa, igual a gente fala, sempre na Guerra Fria, a gente sabe que tá dos dois lados emputecido, mas nunca o bastante pra também vetar totalmente aqueles laços, aquela entendeu? Coisa, né, gente? Eles precisam um do outro, então eles não vão brigar pra sempre. Só que de um lado, se a gente tem essa puta reunion do 2NE1 que acontece, que é um dos momentos, literalmente, top 5 mais lendários do K-pop, uhum, a gente tem, tipo, grupos como Blackpink em 2016, foi, tipo, o maior debut do ano, um dos maiores debuts do ano. E no final do ano, o melhor rookie group foi pra IOI. Gente, vale frisar. A gente não tá falando que a IOI não merecia, tá bom? A IOI super merecia, elas são impecáveis, elas foram muito marcantes pro K-pop todo. A história do IOI é muito maravilhosa, ainda, sim, mais se for pensar que é um grupo experimental de um ano só. Uhum. A gente não tá falando isso, a gente tá dando só o lado do... Porque o ID ficou... De acordo com quando levantaram, ó, por causa de número, por causa de venda, tinha que ser do Blackpink. Não, do YY. Então, isso já deixou aquela rusa, porque, tipo assim, é o primeiro esforço de um girl group da YG em anos. E foi um esforço, a gente sabe, Blackpink é um dos maiores grupos do mundo. Então, a YG ficou muito puta na época. Então, depois disso, veto de Blackpink nunca mais. Elas não foram no Mama, na verdade. Elas nunca foram no Mama, elas ficaram descendo no Mama. Então, em 2017 também, elas acabam que tem que ser indicada também, porque, tipo assim, uma coisa é não ser nem indicada. A, aí, a Mama não tem coragem de fazer também isso, porque esse é comprar porque... briga de... Aí é aquela coisa de vetar laços pra sempre. Pra sempre. Porque não indicar até no meio fica manipulação, fica escancarada. Fica muito, né, escancarada. Não tem como você não colocar coisa de grupo feminino nos últimos 4 anos e não mencionar Blackpink. Só que teve também o Red Tape, que a galera fica puta, todos os blinks ficam putos, que em 2017, numa das categorias, eles vão colocar lá no VT o Blackpink e as meninas ficam com a cara meio, tipo assim, distorcida. Eles falam que é um erro de luz, de edição, que as meninas ficaram meio que vermelhas, não apareceu direito o rosto das meninas. Cara, isso não caiu muito bem com os blinks, não caiu muito bem com a YG. A YG ficou puta real. Então, assim... E isso, tipo assim, velho, é uma coisa que reverteu também pra audiência. Porque, pô, quando a gente pensa em Blink... Gente, é muita gente. Blink tem muita gente. É um dos maiores fandoms do mundo. Então você vai e tira Blackpink das premiações. As audiências caem demais. Então isso refletiu muito na audiência do Mama nos últimos anos. Aí é aquela coisa, né? Tem sempre o push and pull, né? Se a YG vai vetar... O Mama vai vetar de volta. E aquela coisa, quando precisar, a gente provavelmente deve ter alguma coisa no futuro envolvendo a YG e a CJNM, com certeza, porque é aquela coisa que eles não precisam do outro, né, gente? Eles e não esse vão ano quebrar de 2017 foi importantíssimo, tanto pra treta da SM quanto da YG, porque quando a gente pensa no ano de 2017, pra YG em específico, em 2017 teve o lance lá do EXO, que foi, tipo assim, a gota d'água pra SM. E na YG, tipo, a gente pensa no ano de 2017. Teve o álbum Made do Big Bang, que foi o último álbum deles pré-exército. A gente pensa, tipo, nas conquistas do teve Really Really, um tanto de coisa. Blackpink a gente nem comenta. E o Aiko, que apesar de não ter tido ainda Love Scenario, aquele estouro gigantesco dentro da Coreia, eles eram um dos maiores grupos do Japão. E querendo ou não, quando a gente pensa no Mama, esse ano tinha sido no Japão a edição. E é uma premiação que se vende como Asian Music Awards. Então era pra ter tido muito mais indicação a Daesangs e afins pros artistas da YG. O número foi muito reduzido. Parece que eles indicaram só nas categorias que não tinha muito como fugir de indicar aqueles grupos, que senão seria, tipo, muito escancarado. Fora isso, tipo, todo mundo tava, gente, cadê o hino nessa categoria? Cadê o fulano nessa categoria? Foi escancarado, né, gente? Foi escancarado. Quando a YG viu isso, a YG ficou puta, de verdade. Porque ela tava vendo todas as conquistas que os grupos dela tinham tido durante ao longo do ano e no Mama não teve quase nada, basicamente. E, de novo, todas essas coisas. Difícil de pegar ao kill por causa dos charts. Eles faziam comeback e não levavam. Não levava pro M Countdown, não vai pro M Countdown. E aquela coisa, né, gente? Push and pull. Pra sempre. Sempre. Aquela coisa. Aquela guerra fria que a gente não sabe quanto que vai acabar e se vai chegar em algum momento em que elas vão romper de vez. Aparentemente, agora, no ano passado, o AV foi, que é uma, meio que uma zona franca de Manaus, assim, não foi mais nada, mas foi o AV. Mas foi o AV. Dizem que eles podem estar estreitando os laços. Há rumores que talvez Blackpink vá ser convidada a Mama esse ano, talvez a YG. Eu acho que pra limpar a barra deles com os coreanos por causa desses anos mais complicados que a YG tá meio sem moral pública e reputação na vala, eles vão deixar as meninas irem. Vem, aquela, né, coisa da
Guerra Fria, assim, agora parece que eles estão estreitando os laços de novo pra ver quem sabe eles chegam no acordo pra não ficar essa esse negócio, rusga eterna. Né? Que tá difícil pros artistas, tanto pra CGNM em questão de audiência também. Sim. O que vocês estão esperando do Mama esse ano, né? Parece que foi confirmado. Uhum. Vai ter o Mama. Agora, como é que vai ser? Quais artistas vão ser convidados? Como vai ser a lista de indicações? Será que vai ter? Indicações eu acho que vão. Sim, com certeza. Mas será que vão ter eles presentes no evento? Porque a gente não sabe nem como vai ser o evento, né? Não, é por causa do corona. Por causa do corona, a gente não sabe como é que vai ser, né? Mas eu acho que a CJ perde muito de não ter SM e YG na lineup. Perde muito. Como a gente sabe, né? Que o Mama... A lineup tem ficado enfraquecida nos últimos 4 anos. Porque são grandes artistas que fazem muito barulho no cenário do K-pop. Porque é um evento multifandom, gente. Sim, e aí você vê, tipo, na maior premiação da Ásia, não ter, tipo, grandes nomes do K-pop. Das duas maiores empresas do K-pop é foda, né? É foda. Bom, espero que a gente tenha solucionado esse mistério, porque muitos de vocês pedem pra gente falar aqui disso no canal. E às vezes a gente tem uma noção do que aconteceu, mas a gente não tem... tudo certinho, tudo direitinho. Então vocês pediam muito pra gente falar sobre isso, então a gente trouxe aqui pra explicar pra vocês entenderem de uma vez por todas, toda essa treta entre as empresas e a CJNM. Então é isso, gente. Se inscreva no canal, dá like nesse vídeo, passa a gente pra quem gosta de uma boa treta. Eu acho que a maioria de vocês no canal, e é isso. É isso. Um beijo. Annyeong.